com os Pix e Banhos na sua tela. Vem comigo então, Takas, aqui a gente tem a Renzga do lado azul, enquanto que a Vorax está do lado vermelho. Primeiro ban da Renzga é a Kali, primeiro ban da Vorax é Sylas, duas escolhas que tem o seu espaço definitivamente. A Kali, que tomou aquele dash, mas que continua muito, muito forte. É o FNB que trouxe ela e trouxe bem, né? Mas também fazendo essa flexibilidade entre a Kali e a Renekton, que é justamente os dois banimentos da equipe da Renzga. Então tinha aquela questão de que, poxa, esse Renekton, aí o pessoal tava pegando o mundo. Duas vezes o FNB foi lá, pegou a Kali, macetou o mundo no meio, no caso do jogo de ontem. Fechando agora os dois banimentos por parte da Vorax, Ziggs e o Sylas, dois campeões aí que podem aparecer bastante. O Ziggs mais pra rota inferior e o Sylas, acredito que pra rota do meio, na ponta. É, e os três bans ali da Renzga, Takeshi totalmente focado no FNB. A gente sabe como o cara é bom. O FNB é muito bom e é justificado, sabe? Tá justo você tentar tirar as escolhas dele, tentar podar um pouco do desempenho do FNB numa situação dessas. Beleza, passou o Viego, passou o Lee Sin. Duas escolhas muito poderosas como flex. É, mas eu tenho... Posso um pouquinho mais do Viego, sabia, Takeshi? Eu também tô gostando bastante dele. Os dois power picks de hoje, né, que a gente acabou trazendo mais cedo, passando por aqui um first pick por Viego por parte da Renzga, e a volta imediata com essa dupla de meio e caçador de Lee Sin Indiana, que também já é bem forte. A gente falou um pouco mais cedo sobre como esse Lee Sin tá podendo jogar muito bem, né, diversas matchups ali na rota do meio, ele vai bem. O Crashiel, que fez ótimas partidas também, um campeão que também tá sendo muito contestado por aqui, é o Xin Zhao. Então teremos esse Viego indo pras rotas solos, e o Xin Zhao, que realmente não é tão flexível assim, vai indo pro Croc, né, Pão? É, daria pra tentar inventar. Eu lembro que quando eu tomou esse mini rework, o Xin Zhao, tinha alguns que estavam usando na rota, mas muito improvável, assim, mas nunca se sabe, né? Se sabe agora, mas a tendência mesmo deve ser ele na selva, enquanto que o Viego vai pra solta solo, mas isso já mostra um pouquinho do plano da Renzga, né? Porque você consegue já pensar em que você vai colocar contra esse Viego, se aí depois a rota você consegue se adaptar também, né? Faz uma inversão. É. De jogadores ali, ou de campeão, pra você colocar matchup correspondente no Viego. Mas enfim, a Karma vem de terceira escolha pra Renzga. É, vamos ficar vendo qual que vai ser a terceira escolha da Vorax. Mas essa Karma que tava um pouquinho sumida, porque ela só aparece com o Xin Zhao, né? Karma e Lulu é só com o Xin Zhao, eu acho. É basicamente isso, e também teve alguns nerfs na Shurelia, que era o item principal que essas fadinhas aí estavam fazendo, que poderia ir pra rota do meio, e bufava bastante, né, o Xin Zhao, e campeões melees, assim, no geral. E agora a Vorax volta, então, com essa Kai'Sa, e uma das coisas que a Renzga mais gostou de fazer até então foi pegar esses atiradores que podem ir nas rotas solos. Então Tristana e Lucian são dois que a gente sabe que podem aparecer. Tristana, que inclusive é flexível até pras mãos do Trigo, vamos ver se a Vorax vai retirar algum deles aqui, ou se vai tentar preparar alguma coisa para jogar contra esse possível atirador na rota do meio. Agora que retirado o Thresh por parte da Vorax e Camille na ponta por parte da Renzga. É, a Camille que não é assim o campeão mais forte do mundo, mas que tem ganhado um espacinho legal aqui nos últimos drafts, né? Mas aqui acho que eu tô fechadíssimo contigo, Maguinho nunca. Maguinho, sai fora. Também não gosto muito melhor ter uma iniciação, ter um campeão brabo Pra poder criar, né? Mas beleza, agora chegando aí pros últimos bans de ambas as equipes, vamos ver o que a Vorax tira nessa situação. Ainda tem que escolher um suporte, vou tentar reduzir também um pouquinho a pool dos atiradores, né? Eles já tiraram o Ziggs, já tiraram o Eze e Tristana, agora como você bem tava pontuando, dá essa reduzida aí no que o Trigo pode trazer. É, não só pro Trigo, né? O próprio Yuri também poderia trazer essa Tristana. A gente tem algumas coisas, atiradores ainda estão abertos, o próprio Varus, que ainda tem um grande destaque. Eu acho que é um campeão que ainda tá muito válido. É apenas aquela questão da garra do Splitador, que não tá mais assim tão boa pra ele, mas a eternização com Drakkar ainda é bem viável e é um campeão que sinergiza bem, até mesmo se for com a Karma na rota inferior, dependendo do suporte do Oz aqui. Vamos ver o que a Vorax vai fazer, né? Se eles vão esperar pra ter um possível counter pick no suporte, ou se eles vão dar logo a cara aqui, fechão então na Leona. Vamos ver agora como que a Renzga vai fechar essa composição. Eu ainda acho que Varus é um campeão interessante, mas já tem bastante engage do outro lado, talvez o Trigo dê uma repensada no seu pick, na ponta. E são alguns campeões que conseguem chegar muito perto, né? Tem ou um ataque, um range baixo, ou é corpo a corpo, então isso atrapalha um pouquinho a questão do Xin Zhao. É, num caso dele que ele tem esse suporte, né? Essa Karma ou uma Lulu, em alguns casos, para ajudar ele, geralmente ele é um dos primeiros a entrar, a fazer a iniciação aí pra cima, criar uma grande luta. E agora com um Braum, justamente nesse ponto que eu falei dos campeões de ataque corpo a corpo, já são três que tem do lado da Vorax, o Braum faz um estraguinho legal.
É, o Brawl é muito bom contra esses campeões melees, né? Então a gente já tem ali Diana, ali sim, a própria Leona. Pode vir mais alguma coisa. E agora eles pegam também o Aphelios. Aphelios que aparece muito mais ali quando tem um Thresh pra jogar com ele, pra reposicioná-lo. Mas é um campeão que foi buffado também recentemente. Tá fazendo uma itemização agora muito ali com arco escudo e fazendo uma coletora. Então é um campeão que pode dar ali bastante dano nesse midgame. É mais uma questão mesmo dessa dupla na rota inferior, que a gente costuma ver ele um pouco mais aparecendo com Thresh. Vamos ver como é que a Vorax vai fazer. A Rinz ganha então uma certa flexibilidade entre o Viego e a Karma, e a Vorax agora pega essa Irelia. Então temos dois campeões flexíveis aqui nos dois times, né, Napon? A gente pode ver essa Karma indo pro top, a gente pode ver o Viego também indo para qualquer uma das rotas, e a mesma coisa pelo lado da Vorax. É, o Lee Sin e a Irelia podem ficar trocando entre ambas as rotas ali, vamos ver inclusive como é que eles vão fazer essa dança, se talvez eles trocam os jogadores de rotas, ou se eles vão trocar nos últimos segundos aqui, eles estão planejando, porque tudo isso seria uma possibilidade sim. Agora, essa Karma, claro, indo pra rota do meio, também ali tentando jogar junto com o Xizal, né, mas vamos ver. Pelos feitiços ali, já tá meio evidente que o Viego vai pro top, né, porque ele tá com incendiário e teleporte, então, pelo menos, assim, isso a gente vendo aqui de fora, dá pra ter essa noção. Obviamente que eles ainda podem trocar, se eu não me engano, até os 10 segundos, mas a matchup na rota do meio, a Irelia aí é um campeão que tá sendo um pouco questionado ainda qual realmente o potencial que ela vai ter dentro do competitivo. Nas filas ranqueadas, a Gruntar, ela é extremamente forte, extremamente boa, mas trazendo pro competitivo tem certas peculiaridades, a gente tem que ver como é que os jogadores vão se adaptar ainda com a campeã, Gruntar. É, vamos ficar de olho o que vai aprontar o Crashiel, porque é um pouco diferente, né? Um pique um pouco diferente, ele tá mais acostumado, normalmente a gente vê ou conheceu o Crashiel com esses magos de controle. Ele trouxe um bom Lee Sin nos jogos atrás, tem a Irelia agora, tá questão. É tranquilo pro midlaner que normalmente tá acostumado a jogar com mago de controle pegar esse tipo de campeão? É tranquilo sim, até mesmo porque a Karma não é uma campeã que vai ali conseguir um abate, né, um contra um, ela vai jogar muito mais uma sinergia de 2v2 com o Xinzhao, né, Napon. Então pro Crashiel, acredito eu que a Irelia vai ser tranquila assim, vai conseguir farmar muito bem, e quando se trata de rota lateral, é aí que o Yuri tem que tomar muito cuidado, Napon. Perfeito, né, mas eu acho que a Irelia pode tentar uma pressão de abate no começo pra cima da Karma, talvez, mas pressão de rota deve ser da Karma total, né, é muito difícil você segurar o que a Karma consegue oferecer em questão de limpeza de minions. Isso aí abre espaço pra ela ajudar o Xizal, gritar pra ela sair, dar uma rotacionada, tentar invadir um pouquinho a selva, tentar fazer uma jogada na rota lateral. Principalmente se for rolar uma agressão pra cima do Brown e do Aphelios, isso seria uma opção pra eles aqui. E a gente sempre fala como pressão de rota é extremamente importante, Gruntar. E aqui a Rengar é uma ferramenta que eles podem utilizar na rota do meio. Eu fico na curiosidade, o que a Rengar vai aprontar pra cima da Vorax? A gente veio comentando ontem, quando a Vorax assumiu a liderança do campeonato, o quão forte é, principalmente, o early game do time da Vorax. A Vorax é o time que mais mata no campeonato, é o time que menos morre no campeonato, é o time que tem o maior número de first blood, é o time que tem o maior número de primeiras torres. É que acho que quando você vai enfrentar um time assim, joga o jogo deles, faz o seu jogo, tenta um tease, como é que funciona isso? Então, o Tease nesse caso aqui, acho que não vai ser tão possível, até que eles tenham um Brown, então tentar alguma coisa no nível 1 é sempre interessante quando você tem esse Brown, mas acho que a Vorax é uma equipe que ela corre poucos riscos, digamos assim, então apostar num Tease, dar um all-in assim, eu acho um pouco delicado. Acho que a Rengar tem que entender muito como é que esse potencial da hora ali do mid-game, né, porque a Karma pisar nessa rota lateral no mid-game aí contra essa Irelia não é uma possibilidade, lutar o 2v2 é muito difícil pra eles, tem a questão do dano físico e dano mágico da Diana com a Irelia. Então a Rengar tem que entender muito bem qual que é essa rota, o momento que eles têm que pegar os minions e tentar juntar, né, pra ter esse peel da Karma com o Brawl contra tantos melees que o Napon também já falou anteriormente. Então é um jogo que eu acho que vai depender muito de como a Rengar vai aplicar esse mid-game. Eles não podem cair nesse jogo de 1-3-1 da Vorax, onde as duas rotas laterais acabam pressionando, não tá? E pior que o time da Vorax está montado direitinho para poder fazer isso, né? Vocês já estão vendo na sua tela, começa aqui a partida, pode focalizar, pode vir no Alt Tab, porque o time da Rengar já está em campo, já está em Summoner's Rift, indo para cima, tentando avançar. O Oz tinha dado a cara, como o Takeshi falou, o Brown é bom para você tentar uma marotagem inicial, e o time da Rengar vem, pelo menos, para colocar a sentinela. O Matsukaze estava dando aquela olhada, faz um driftzinho, falou valeu, vai deixar o time da Rengar recuar. E olha, com essa equipe, com essa formação que a Rengar tem aqui, eu acho que era
muito interessante. Quase que obrigatório eles fazerem um invadezinho, fazer uma brincadeira mesmo. É, talvez até um invade tardio, como o Takeshi relembrou, com essas escolhas, né? Brown principalmente faz total diferença. Talvez a Karma poderia ir ajudar, mas geralmente o pessoal da Rota do Meio não vai junto. E Xin Zhao junto combaria muito bem. Mas o problema é que ele acabaria deixando um pouco mais exposto o Kiari, né? Deixando um jogador que tá com uma escolha sensível, que é o caso do Viego, que tá de incendiar para poder conseguir mais pressão na rota, ele poderia deixar exposto. Mas ao mesmo tempo ele tá começando aqui na parte de cima e sendo visto. Então, tem que ver qual vai ser o plano mesmo da Renda. Pois é, os dois caçadores nesse caso estão sendo vistos, né? O Croc nessa parte de cima do mapa fazendo o buff do azul. Do outro lado, o Yamp teve a ajuda da sua bot lane, começou também pelo azul. Eles estão então espelhados. Os caçadores não vão se cruzar ou não devem se cruzar naquele aronguejo, cada um deve pegar um de um lado, pelo menos é mais ou menos o esperado, a não ser que o Xin Zhao tente uma marotagem no início, né, Napão? É, mas sendo visto assim, tendo total noção do pathing dele, é difícil aqui para essa situação, mas olha aqui, o Castiel pegando nível 2, o Yuri decidiu não utilizar a poção dele para esse momento. Acho o grande ponto aqui é que a Irelia tem uma pressão de abate, né? Se vacilar, pode ser abatido. E aqui agora um dano legal que o Kiari consegue encaixar pra cima do FNB também. É, botou uma pressão por ali. O FNB tomou um prejuízo danado. Olha aí aquele momento que o Napon tava falando, né? Que a Irelia pode pegar esse abate. Tem que tomar muito cuidado. É um campeão extremamente perigoso. O Crashiel deixa uma sentinela para poder ficar um pouquinho mais de segurança. Pelo minimapa, eu tô vendo que o time da Renzga tá pressionando na parte inferior do mapa. E o Croc vai tentar uma invasão para cima do Yamp. Ele tá bem posicionado com a vida cheia. Vem chegando, vai chegar por trás. O Yamp tá fazendo as acôminas. Pode ser um bom momento pro time da Renzga, que tá com pressão pelo meio do mapa. O Yamp já tomou muito dano. Tem que usar o flash, mas é macetado e detonado. Flashblood na mão do Yuri, que consegue pegar um abate preciso dentro da selva adversária. E agora o Crashiel, ele reconhece bem que ia vir uma jogada pra cima dele, mas não tão bem assim, porque tá morto agora, não é possível. Aqui agora ele vai sair. É, vai ficar travado embaixo da torre. Falta um último hit, ele usa um bom flash pra se afastar do Croc. O Crashiel vai saindo vivo à custa do seu feitiço, mas como a Renzga começou forte pelo meio. Nossa, mas essa situação foi uma tortura aqui pro Crashiel, porque ele se via numa situação só de derrota, né, Takeshi? Porque ou ele... Não, peraí que tem mais briga aqui. Tem briga toda, a Vorax vem fechando pelo meio do rio, já forçou o flash, o Osso vem perseguindo, consegue acertar a lâmina Zenith, sobra exaustão o Matsukaze, então o dano vem limitado, o damage ficou pra trás, ele mesmo assim é eliminado e a Vorax desconta, o jogo começa quente, é ferimento pra cima do Kiari, mas o Croc agora vai chegar, já forçou o flash, meu amigo, é ação em todo o mapa! Ação no mapa inteiro, que absurdo isso aqui, todo mundo querendo pegar essa vantagem inicial, pegar esses abates no comecinho, mas tudo isso que começa com o invade do Croc, né? Beleza, foi lá, fez a jogada, pra cima do Yamp, consegue esse abate, deixou o Crashiel numa posição muito desconfortável, porque ou ele era batido no dive, ou ele entregava o Eve inteira. É, e esse abate, né, Napão, importantíssimo que a equipe da Renzga consiga sair vencendo esse 2v2 ali pela rota do meio, e no final das contas também, Grudar, acabou que passou despercebido, mas o FNB perdeu o teleporte lá no topo. E o damage foi encontrado no meio da morra, eita, já foi eliminado. O Trigo chega por aqui pra tentar descontar, tá com a vida abaixo o Yamp. O curar foi utilizado, eles vão saindo depois de conquistar a barricada. Vai ser enraizado e eliminado. A Renzga desconta, Trigo pega esse abate. E ele reconheceu muito bem a situação ali, né? Porque, a princípio, o damage é abatido com velocidade e ele se encontrou numa situação que poderia ser perigosa. Mas quando ele viu que a Vorax ia tentar correr, ia tentar sair, ele vai segurando o tempo suficiente para a chegada do Trigo. Mas a gente tá vendo aqui no replay. Tentou rotacionar, já tava dentro da selva dele. A Vorax, o damage é abatido com velocidade. Mas é aqui, ó. Parecia que o Trigo ia ser divado, mas ele vê que a Vorax começa a tentar correr. Porque eles veem a possibilidade do Croc chegar. E aí o Trigo vai ganhando tempo suficiente com a arma de slow. Utiliza ali o enraizar também para segurar o tempo suficiente. E chega o Croc para cobrar. Agora, um jogo pegadíssimo. O Gruntar aqui é absurdo. Vantagem de farm em todo canto. Muitos abates, ou tentativas de abates, pelo menos, rolando. Meu amigo, que jogo pegado, Takeshi, cheio de emoção, pancadaria e possibilidades.
É desse jeito que a gente gosta, Grunta. Vou falar a verdade que quando eu tô fazendo um jogo que tá assim um pouco caótico, eu acho muito melhor. Porque quando eu tô de fora, fica muito ali difícil, porque fica o MVP difícil de ser escolhido. Mas esse começo de jogo aqui entre Rensga e Vorax tá realmente muito bom. E a Rensga tá adotando um papel, assim, digamos, um pouco mais ofensivo do que eu até achava que iria acontecer. Porque realmente eu não vi eles tão bem assim nesse early game. Mas o Croc e o Yuri esse jogo estão rodando bastante, fazendo muita coisa ativa no mapa, Napo. Exato, e mesmo com uma função completamente diferente do que ele vê, a gente vê ele fazendo. Mas, ah, que maldade isso. Nossa, o Takeshi, a gente já fica triste só de ver quando isso acontece. Ele é cancelado no recal, tentou voltar pra base, vai ter que ficar mais uma onda de minions, talvez não na situação mais propícia possível. E agora, observando toda essa situação aqui, talvez pode começar a garantir um pouco mais de espaço na parte de cima do mapa aí, né? No próximo Arauto, quando ele nascer aos 8 minutos. Tem pressão lá com o Diego também, é que agora pode ser um grande pra cima do Pacheco. Foi pra cima, ele vai ficar travado embaixo da torre, tem a proteção dessa, o Croc chegou um pouquinho atrasado, não conseguiu jogar pro alto. Não foi só um cancelamento, foi um cancelamento no finalzinho, né? Faz de sacanagem, espera esperar todo o tempo da animação, no finalzinho do Ricão, ele vai lá e cancela. Mas é o correto, né? Você dá aquela tiltadinha no adversário, né? O jogo é mental também. Já que agora vem esse dragão, o Gruntar vai ficar nas mãos da Rensga mesmo. É, não parece que vai contestar aqui a boa. Olha, a Rensga veio para um jogo de 80 para eles. Eles estão lutando contra a Vorax num ponto que a gente vinha comentando, que a Vorax joga muito bem, é o início da partida. É claro que a Vorax está jogando de igual para igual, mas o fato da Rensga ter feito esses abates, ter conseguido disputar no farm, rota a rota, eles também estão bem. O jogo está muito pegado e o time da Rensga está jogando de igual para igual. Tá jogando de igual pra igual, mas eles têm uma proposta de criar mais agora nesse comecinho também com o Xinzhao, né? Eles têm a oportunidade de aproveitar a presença do Braum também, que consegue ganhar essas pequenas lutas praticamente sozinho, só de marcar o adversário e colocar a passiva do Stun já faz uma diferença gigantesca, sabe? Então, talvez a Vorax tentando se segurar um pouquinho pra não brigar tanto assim nesse começo, porque o ponto forte deles, da composição deles também é mais pra frente, é mais nas lutas 5x5 que vão rolar ali pros 15, 20 minutos do jogo. Enquanto que a Rensga tá querendo criar, principalmente com esse Xinzhao, que existe um motivo que a gente vê ele não passando tanto. É uma escolha bem, bem poderosa pra esse comecinho. Xinzhao foi banido nas últimas 6 partidas, se eu não me engano. O time da Rensga conseguiu pegar esse pique. Eu ia chamar o Takeshi pra falar desse objetivo, do Arauto. É um objetivo que o time da Vorax prioriza muito, mas nesse jogo eles não vieram pra jogada, inclusive eles estão indo lá pra parte inferior do mapa. O Crashel vem chegando, junto com o Yump, são 4 jogadores do time da Vorax pra fechar o trio e o damage. Eles veem o perigo, se afastam, buscam aí uma posição correta, uma posição que eles não se exponham muito. O time da Vorax insiste, vem o Yump pra cima do trio, ele usa um flash pra tentar escapar, todo mundo vem fechando, o Yuri se aproxima, o dano é intenso, o trio vai ter que sair, ele já foi eliminado, o Crashel vai tomar o tiro da torre, é abatido pelo Yuri, que garante uma eliminação e desconta pelo time da Rensga. Mas aqui em cima, olha, ó, devolvendo aqui a Rensga, eles fizeram esse primeiro objetivo, a Vorax tentou devolver lá embaixo, mas vai cair essa torre aqui agora, vamos ver se a Vorax consegue levar também lá embaixo a tempo, né, sem ter esse bônus do Arauto, mas a princípio, Grutar, eu gostei muito da movimentação da Vorax, porque eles reconhecem que não ia ser interessante trocar com o Xinzhao nesse momento, não seria interessante brigar por esse Arauto, eles se movimentam com velocidade lá pra parte de baixo do mapa, sabe, beleza, não conseguiram levar a torre, a jogada se estendeu um pouquinho, porque eles tentaram conseguir aqueles abates, mas ainda assim, é a decisão correta na minha opinião. Pois é, não dava pra brigar, eles tentaram responder do outro lado, de qualquer forma, Takeshi, o time da Rensga responde bem, tá bem na partida, tá na frente do ouro, inclusive. Respondeu bem, a Vorax também sabendo, né, que ali ia ter aquele Arauto no topo, o FNB saiu daquela rota, farmou ali a Minion Wave da rota do meio, então não ficou assim tanto tempo sendo denado, né, o FNB e o Crashel, depois que ali renasceu daquela jogada na rota inferior, foi lá e também pegou os Minions na onda do topo, então o macro eu tô gostando bastante por até então, Gruntar, os times estão lutando bastante, mas tudo aí fazendo sentido, pegando objetivos, a Rensga forçando bastante esse topside agora, o Viego vai fechar logo logo o Ruptor Divino e pode ser uma encrenca para o FNB. É, o Kiari tá ficando forte, né? Tá com 80 de farm, tá na frente do FNB, inclusive. Já pegou o ouro daquelas barricadas lá do topo. O jogo do Kiari tá bem acelerado, bem interessante. O time da Rensga vai lutando de igual para igual, tá na frente do ouro nesse momento, na ponta. Vamos acompanhar como que a Rensga vai transbordar essa vantagem que eles conseguiram lá pelo topo, porque eles já abriram o caminho, o Kiari tá livre pelo mapa.
É, e ele tem 700 de ouro à frente aí, obrigado por mostrar pro pessoal do SPEC, e isso é uma possibilidade dele rotacionar, de ele abrir espaço, talvez, e cobrir a rota do meio enquanto que a Karma desce. Já vê ela fazendo isso aí, inclusive, agora. Vamos ver se ela chega a tempo de defender essa torre. Pode ser um 3 contra 3, se a Karma chegar aqui, o time da Renga tem uma boa defesa, o time da Vorax reconhece o problema, o Oz tem que sair, ficou um pouquinho pra trás, usou o Hextech ali, mas... Tá tranquilo, tá safe, são 3 contra 3 na parte inferior do mapa, a Vorax insiste aqui, é o ponto que eles têm vantagem, o Matsukaze tá na frente do farm, conseguiu aquelas barricadas, vem tentar um renguez, pra cima do damage, o Yup fechou, ele quer o croc e o próprio damage, que usa Fissuro, o Crashel tá chegando só agora, já usou o trigo, ele tá muito longe, não consegue dar tanto dano, foi atordoado o damage, já foi eliminado, o Crashel vem pra cima com tudo, o trigo fica pra trás, também eliminado, chegou o Kiari por aqui pra tentar botar ordem, mas a Vorax já fez um estrago, 2 eliminações e eles não perdem absolutamente nada. Observando isso muito bem, a vantagem de TP que tinha o FNB, né? Porque ele chega com esse teleporte para essa luta, enquanto que dois jogadores, né, o Kiari e o Yuri, ainda estavam na rota do meio, então ia demorar um pouquinho mais para chegar nessa confusão. A Vorax aproveitando no limite aí o espaço que eles têm. A gente vai rever mais uma vez nesse replay, né, já vindo ali a Irelia descendo também, iniciação primeiro do Oz ali, o FNB vai confirmando como é que vai rolar a luta, coloca uma sentinela para ele naquela moita e ele começa... cast do TP, chega a tempo de ajudar, de completar a luta aí, mas a gente vê como chegou muito atrasado o Yuri Ukiari, justamente por conta da distância que tinha ali de não ter reconhecido a jogada. Nesse momento, quando você toma a iniciativa, Gruntar, você tem esse tipo de vantagem, você começa a se movimentar primeiro. A Renga tem uma boa condição de vitória, que são esses dragões, eles já fizeram o primeiro dragão, o dragão do oceano, e agora o dragão infernal, o próximo dragão é da alma, tá na mão do time da Renga. São 2 dragões a favor dele. Agora conseguem esse segundo dragão. A gente vai ver... Ah, uma alma é montanha. É uma ótima alma pra esse momento. Principalmente para as lutas em equipe. Aqui, Takeshi, eu gosto bastante quando ela tá presente no jogo, mas... Era isso mesmo? Não, é isso mesmo. Aí pode seguir, Takeshi. É, no final das contas, agora que começa aquela questão, né, Gruntar, que a gente falou logo no começo, que agora que a Irelia vai pra rota lateral, a Karma não é uma campeã que consegue lutar tão bem, mas vai ter uma jogada no bot. São 2 contra 1 na covardia, o time da Renga fecha e garante a eliminação pra cima do Crashiel. A Vorax não tem muito como responder, na parte superior do mapa a FNB tá empurrando uma onda de minions grandinha pra poder ganhar umas barricadas, ele tem o apoio do Matsukaze e do próprio Oz. A galera de casa tá mandando as perguntas na hashtag CBLOL, mandando aí a interação. A gente tem uma pergunta aqui que eu vou mandar pro nosso especialista da selva, pro Napon, o Lutiz Misael, não sei se eu falei certo não, esse nome aí, rapaz. Misael. Ele tá perguntando, Napon, por que os caras não aparecem na bola? Pera aí, porque tem briga no meio do mapa. Foi atordoado e já foi eliminado o Demes. A Vorax defende muito bem essa torre do meio. Vem o Crashiel, ulta pra cima dos dois. Consegue atordoar o Yuri, ele fica pra trás. É abatido o time da Vorax. Vai vencendo os confrontos, a Renga não consegue mais brigar. Responderam muito bem a essa pressão que veio aqui na rota do meio. Enquanto isso, a FNB ficou lá em cima para levar a torre, beleza? O Kiari devolve um pouquinho aqui na rota inferior também. Mas voltando à pergunta do pessoal no Twitter aí, o Skarn, o que acontece? O Skarn é um campeão que ele é meio atemporal assim no competitivo. Não tem muito meta em que o Skarner aparece com muita força. O jogador, principalmente o caçador, tem que gostar dessa escolha, porque é uma escolha muito única, né? Ultimate que não tem igual, não tem função igual de pick-off. Você vem a 1000 por hora ali e consegue capturar alguém. Mas o ponto é que ele nunca teve os números muito bons. Não dá tanto dano, não limpa a selva com tanta velocidade assim também. É rápido, mas não tanto como em alguns outros metas. Então, assim... é muito mais preferência. A partir do momento que o jogador gostar muito do Skarner, ele consegue trazer pra fazer essa função específica assim. E pra complementar isso daí também, Grotar, acho que o Skarner é um campeão que, assim como o Nock na jungle, as primeiras ultimates dele tem que ser muito bem encaixadas. A gente já viu diversos casos aí de Skarner, acho que inclusive do Revolta lá, que ficou mais marcante, que o cara quando não conecta no jogo é muito difícil do campeão dar certo, o campeão adversário fecha a QSS, ele é um campeão meio arriscado, precisa muito que o nível 6 dele encaixe alguns abates, consiga ali forçar alguma coisa, Grotar.
Meu amigo, a Vorax bota muita pressão nesse ponto da partida. Eles derrubaram a torre do bot, eles estão num cerco espremendo a defesa da Rengar, fez o que podia pra manter essa torre de pé. O Arauto chegou por ali, FNB tá no meio do time da Rengar, já tomou muito dano, o Lee Sin se recupera muito bem, mas é eliminado. De longe o Matsukaze tenta dar o dano que precisa, mas o Yamp ficou pra trás, também foi abatido. Vem com tudo o time da Rengar, o Kiari tá colado no Matsukaze, é muito difícil sair, mais um abate pra ele. O rei destruído consegue a eliminação e esse Arauto vai ficar pra Rengar que se recupera. Eu venho falando já tem um tempo, Gruntar Viego é muito forte. Essa build, ele tá dando muito dano e ele tem uma pressão legal de rota. Ele tem essa opção de trazer o incendiar. Quando chega numa grande luta, sai pegando os resets e tendo todo um set de skill novo pra se utilizar. E mais um gap closer, né? Mais um dash pra chegar com a ultimate. Então assim, o potencial que esse campeão traz é ilimitado. É uma situação que fica difícil de lidar. Então, aqui agora construindo uma ótima vantagem esse Viego, que deve continuar crescendo sim. É quase 2 mil aí, 1 mil de ouro, na verdade, é pra Rengar de vantagem nesse momento. Takeshi acabou de falar que a pressão da Vorax era muito grande, eles tinham levado as torres do topo do bot, estava pressionando o meio, aí a Rengar vai e faz uma boa luta dessas, passa na frente do ouro, continua de igual pra igual. Pois é, eu ainda acho que a Rengar tem que realmente buscar essas lutas juntos aí, eles têm karma para campeões que podem ajudar bastante o Kiari a brilhar, até propriamente o Trigo daqui a pouquinho, quando fechar mais itens, porque é aquilo que a gente tá falando há muito tempo já, desde lá do começo, eu ia trazer novamente ali naquela minha última fala, que era realmente, a karma não consegue jogar tão bem essa rota aqui agora, e a Rengar vai ter que fazer muito bem esses times, né, ela vai ter que empurrar um pouquinho, pegar um pouco de farm, juntar com o time nos objetivos, como esse dragão aí que vai nascer daqui a pouco. Então é um time muito bom da Rengar tentar encontrar esse 5 contra 5 e tomar bastante cuidado com os insetos do FNB, que não tá? De olho na pomba, porque o dragão vai nascer agora, a Rengar já fez os dois primeiros, eles deixam o Arauto no meio do mapa e vão tentar se posicionar. A Vorax está posicionada no rio para poder fazer o dragão, enquanto a Rengar vai levar a rota, meu amigo. Esse Arauto vai vir com todo mundo, ele já armou e bem na torre. Ela vem pro chão, eles querem mais, querem levar T2. A FNB tá sozinho para tentar defender, não tem como. É bem de novo, meu amigo. O time da Rengar não para. Vem pro triple, vai dar bem. Tempo, não. Eles vão, vai, o dragão já foi feito. Então é triple, meu amigo. Tá lá, a torre vai ser derrubada. Será que tem cabeçada no inibidor? Vamos pro quadra, vem. Bem no inibidor, ele tá no chão. A Rengar abre uma rota inteirinha até a base da Vorax. Meu amigo, eu falei que não ia dar tempo de defender aqui, mas que absurdo, porque parece que eles queriam tirar ali. Beleza, vamos aceitar uma, duas torres, porque a gente pega o dragão e dificulta pra eles conseguirem a alma, mas perderam tudo. E aqui agora, olha a luta. A Rengar vem pra cima, não fizeram o reset, estão colados no Oz, que faz tudo pra tentar escapar. Ele é jogado pro alto, castigado. Vem agora pro engage, a Vorax tenta chegar. O Trigo é um alvo, mas já garantiu uma eliminação. Agora o Cachiel, que faz a entrada e também não consegue abater ninguém. O time da Rengar continua inteirinho por ali. Só o Trigo foi eliminado. FNB pegou ali uma barbada, mas o Matsukaze é perseguido. Ele consegue um abate, mas vai ser difícil fugir do Kiari. Não tem como. Renda-se a mim, o Kiari de e garante a eliminação. Uma luta muito confusa, que começa com uma iniciação pra cima do Oz ali, né? Veio o Croc e o Yuri juntos segurando ali, ganhando um pouquinho de tempo, mas ficou toda uma confusão que ainda assim, aqui agora a gente vai rever no replay como que começou tudo isso, né? O Yuri, Croc pra cima do Oz primeiro. Teve que utilizar o Flash pra sair e coloca, né, a região da luta num espaço perigoso da selva, né? Um espaço bem fechado. Chegada do Crastiel pelo flanco. Enquanto isso, tá o Kiari dando um dano gigantesco pra cima do Yamp. Ele conseguiu trazer na luta mais uma vez, abusando todos esses resets aqui, aproveitando, pegando esses abates, sabe? É esse tipo de luta confusa, caótica, que é o ideal pro Rei Destruído. Já tá com sua espada nas mãos ali também, está extremamente forte nesse momento e com o inibidor de vantagem. A Rengar se encaminhando muito aqui em vantagem. É, meu amigo, esse jogo é importantíssimo pra Rengar, não só pela moral de ganhar o líder do campeonato. A galera do Flamengo tá de olho, tá ligado, e a Rengar vai se mostrando uma potência pra chegar nos playoffs. Vai se mostrando um time que não quer soltar aquela sexta vaga não, né, pô?
Exato, eles estão querendo provar sim que eles merecem ficar aí com a vaga dos playoffs, provar que eles têm um jogo interessante para se mostrar e para cima de uma equipe que vinha uma grande alta. A Vorax está num momento sensacional, mas aqui a Rinsga batendo de frente, com escolhas muito bem pensadas, uma composição que tem um propósito interessante. Eles já se direcionam pro Barão, reconhecendo que o Crashel tá lá na parte de baixo e é começado. Crashel tem teleporte, ele pode chegar aqui, o time da Vorax sabe que o Barão tá sendo feito. Matsukaze vem se aproximando, junto com o FNB. Momento é crítico, é intenso. O Yup chegou, o FNB já faz a entrada, bicuda pra cima do Chiari, mas ele é perseguido, tem que usar o flash, toda a Rensga garante o abate pra cima do FNB. Agora eles partem pra pegar o Ozzy, o Crashel tenta fazer a contenção, de novo o Ozzy é perseguido, usa um bom ultimate pra parar um pouquinho a Rensga, mas não tem como, ele fica pra ser eliminado, a Rensga garante outro abate, e agora sim eles voltam pra terminar esse Barão. Eu não faço ideia do que o FNB tava querendo ali, porque nem o Crashel tava perto. Teria que chutar ali o alvo perfeitamente para chegar no seu aliado, mas isso significaria com certeza o sacrifício dele nessa situação. Não estavam preparados realmente para definir esse objetivo. Agora vai ser Barão a favor da Rinsga. Perderam uma torre, beleza? A Vorax devolve um pouquinho, mas com esse bônus eles podem se encaminhar para garantir mais dragões. Podem empurrar uma rota lateral, afinal de contas já tem esse espaço no inibidor da rota do meio que deve nascer logo logo, mas ainda assim é muito terreno que eles ganham agora. Meu amigo, segura, e os Cowboys, o time da Rensga garante esse buff do Barão. Agora a Vorax vai ter que se virar para defender e pior, um minutinho pro dragão nascer. Vou aproveitar para chamar o Twitter de novo, enquanto o time da Rensga arma aqui esse ataque da Kini, que mandou uma mensagem falando sobre Irelia. Vamos ver aqui a pergunta, já vou pedir o Takeshão para falar e elucidar a gente quando aparecer a mensagem da Kini, enquanto a Rensga vai armando o seu ataque, eles estão se posicionando e tá aí, ó. Qual a ideia por trás dessa itemização de Hemodrenário pra Irelia? Pronto, tá, vou tentar explicar rapidamente, porque vai ter o push aqui. O Hemodrenário, assim, ele te dá bastantes status interessantes, né? Te dá dano de ataque, te dá vida e te dá aquela regeneração da vida, assim, naquela área, né, que você utiliza o item. A Attack Speed, que era um item muito importante pra ela, é um status, digamos assim, importante pra ela, você acaba pegando o limite da razão ou até mesmo o espada do rei destruído. E acho que tem uma build que tá muito forte no momento, que a gente pode ver aqui, né, que é essa build de Hemodrenário com o sinal de esteira, que então é uma junção de tudo um pouco. Ela tem outros itens que podem beneficiá-las. Essa build tá extremamente forte, os druids em si beneficiam muito, mas vamos aqui agora pro jogo que a Rensga tá puxando, não tá? Bora que eles estão num cerco sinistro, levaram até dois, o Croc lá na frente, batendo na torre. Olha, o Crashel já tomou muito dano, foco é o Chiari, ele ganha muito tempo, mas foi eliminado, não tem como ficar vivo contra todo mundo da Vorax. A Vorax entrega a torre, talvez o inibidor, pra pegar esse abate no Chiari. Custou caro demais esse abate pra cima do Chiari, eles perdem o inibidor do bot. A sorte da Vorax é que lá no meio o inibidor nasceu, na ponta. E demorou pra morrer o Chiari ali mesmo assim, né? Mas foi uma escolha que a Vorax faz pra tentar ganhar um pouquinho mais de terreno. Eles acabam perdendo esse inibidor. Acho que ali no final das contas a Rinsga não quis também se expor pra tentar levar o da rota do meio. Eles preferem ficar um passo mais próximo. Não, ainda assim, por ter esse inibidor aberto na parte de baixo do mapa, eles conseguem ganhar muito mais espaço na parte de cima, porque sempre vai ter que ter alguém pra defender lá essa rota inferior. Então, até esse inibidor da rota do meio, até o próximo barão, eles podem trabalhar com mais espaço aí, com mais tranquilidade na parte de cima. Meu amigo, que ataque fulminante do time da Rensga, que momento eles vão vivendo no jogo agora, estão na frente do ouro, estão na frente no mapa, vão lutando muito bem. Eu queria até chamar mais uma vez o Takeshi agora. Takeshão, diz uma coisa, o time da Vorax, pressionado do jeito que tá, tem jogo ainda pra eles? Eles conseguem encontrar uma luta? Ainda tem jogo, até mesmo por conta desses inibidores que a Rensga acaba levando, começa a ter muita onda de minions pra equipe da Vorax farmar. Então, se eles conseguirem segurar aí esse ponto, agora que vai nascer um barãozinho daqui a pouco, também vai ter um ponto de alma interessante pra Rensga. Então a Vorax tem que tentar segurar um pouco, pegar um abate e parar o push em si da Rensga, e a Rensga tem que continuar acelerando pra tentar finalizar essa partida logo, porque como a gente mencionou, esses minions entrando na base da Vorax a todo momento vai dando experiência, vai dando o ouro necessário pra que a Vorax consiga voltar na partida, não tá? O time da Rensga quer matar então, eles vão pela parte superior do mapa. A Vorax tá tentando uma marotagem, o problema é que são quatro jogadores da Rensga, não tem marotagem contra quatro não. O time da Vorax então recua pra dentro da sua própria base, vai espremida tentar se defender pelo topo. Chiari vai, fica na posição pra tentar um flanco.
O time da Resga vem com o teleporte na força bruta lá pelo topo do mapa. Vão atacando essa torre. Olha o Oz pra fazer a entrada lá na backline. A ferimento tá muito atrasado. Ainda assim, o dano é intenso em cima do Yuri, que deu tempo pra ir alvejado. FNB colona, backline, boa bicuda, o time da Vonax consegue uma luta sensacional. E agora só falta o rei, meu amigo. Ele tá no chão, o time da Vonax se defende, luta muito bem, tá vivo no jogo. Que resposta maravilhosa da Vorax agora, porque primeiro a Rinsga não esperou a pressão vindo da rota inferior, tá chegando só agora os minions lá na parte de baixo. Geralmente você quer esperar o time adversário ficar um pouquinho ocupado defendendo uma rota pra fazer a pressão em si na outra rota do outro lado do mapa, né? Mas ainda assim, a execução, a entrada do Oz, um tempo instantâneo do FNB nas costas, chegou lá, conseguiu chutar o Averis, conseguiu completar o abate também pra cima do Yuri, que tava com a vida baixíssima. Então aí, uma resposta à altura da Vorax. E assim, o ouro não tá tão diferente não, não tá tão atrás da Vorax nesse momento, Gruntar. Eles com certeza podem tentar continuar trabalhando nessa questão do assunto, sim. O lance agora são os objetivos, né? O Barão nasce daqui a 1 minutinho, 1 minuto e 10. E depois a 2 minutos e 20 tem a alma pro time da Rensga. Então são dois objetivos importantíssimos que a Vorax vai ter que tentar brigar. É, tem que tentar contestar, porque mais um bônus do Barão pra Rensga seria decretar aí a derrota deles nesse momento. Agora a gente vê como a Vorax vai resetando e eles vão tentar voltar com mais sentinelas pro mapa. É, Gruntar, no final das contas também, aquilo que a gente falou, né? Era uma jogada que a Vorax precisa continuar segurando a partida, e eles encontraram justamente o Yuri, que é uma grande diferença, né? Ele é o único cara ali que tem um corta-cura, então toda aquela questão que a gente falou, até respondendo a pergunta lá do cara que perguntou sobre a Irelia, a questão do Hemodrenário, o Lissin, ser que todo mundo ali da Vorax se curando bastante, o Yuri sendo neutralizado logo no começo da luta, perde um grande potencial a equipe da Rensga. Agora a Vorax vai segurando, ainda tem bastante jogo pela frente, viu, Gruntar? 20 segundinhos pro Barão nascer, 15 agora, o tempo não para, meu amigo. O time da Rensga tá focado nessa parte superior do mapa, eles sabem que o Barão é importante pra conseguir essa vitória. Então o Yuri empurrou a onda de minions lá pelo topo, vai chegando pra controlar o FNB, tenta ganhar um pouquinho de espaço. Tá aí, o Barão nasceu, a Rensga começa ele instantaneamente, a Vorax sabe que isso tá rolando, então eles vão se aproximar. O Damage fica por ali, pra tentar fazer uma contenção, pra tentar segurar a onda e não deixar o time da Vorax fechar pra cima deles. Vai na metade da vida do Barão, o Damage é um alvo inicial, o FNB vai chegar pelo flanco. Nossa. O ultimate do Wolf na backline consegue travar o time da Razer, que tenta lutar e se afastar, mas o Yuri já morreu, o Trigo na sequência, a Vorax de novo, encontra uma luta sensacional, só ficou o Kieri, mas nem mesmo o Rei pode deter o avanço da Vorax, que garante o Barão em uma luta muito boa para virar a partida. Mais uma vez a Vorax encontrando essa situação perfeita. Ultimate do Oz, meus amigos. Vamos rever no replay aqui mais uma vez, ó. Porque a Rinsga trouxe essa pressão pro Barão mais uma vez, sem esperar a rota inferior. Tem que chamar essa atenção. Mas aqui, Ultimate pegou dois alvos do Oz, com a chegada do FNB já chutando o Aphelios pro meio da confusão, pro meio de todo mundo. E assim, o Rei Destruído, ele consegue trazer um dano interessante, mas ele precisa que os abates venham em sequência junto com o time dele pra ele poder pegar os resets. Só que com o time todo exposto, o time morrendo um após o outro, ele não conseguiu esse espaço, Gruntar. Agora mais uma vez a Vorax agora pega as redes da partida. A Vorax garante então o buff do Barão, vai fazer o dragão, era um perigo danado se a Rensga faz a alma, não vai fazer mais, 5 minutos para nascer o próximo dragão. O time da Vorax tem um momento muito bom, eles recuperaram no ouro, recuperaram na partida, passaram na frente, ganharam o mapa de novo. A Vorax vem para cima mais uma vez num jogo de recuperação que teve por muito boa parte domínio da Rensga. Eles dominaram a partida inteira, a Rensga inclusive. Já tava quase pra decretar uma vitória. Conseguiram aquele inibidor, uma decisão muito ruim da Vorax, mas agora, nesse momento, eles vêm devolvendo. A primeira inibidora aqui, olha a luta. Engage da FNB foi pra cima no chute do Yuri, mas a Rensga agora tenta voltar. Boa fissura, trava o time da Vorax. O Oz já ficou pra trás, o Matsukasi tem que sair com o flash, o Oz foi eliminado. O time da Rensga quer mais um abate, garantiu por ali a neutralização. Matsukasi é quem cai, o time da Rensga mostra que tá vivo, mostra que não vai ser derrotado assim facilmente, vai cobrar e vai cobrar muito caro porque eles se defendem pelo bot. E já rolando pins lá na base.
com velocidade. Vem agora a equipe da Risca pela rota do meio, levando o inibidor, levando ali. Pode até chegar pro Nexus, viu? Lá vem o time da Risca. Eles querem no mínimo o inibidor. A Vorax está desfalcada. 20 segundos pro Matsukaze nascer. Esse inibidor não deve ficar de pé. A Vorax não tem força para poder brigar. O time da Risca tá todo por aqui. Já garante o inibidor. Então fica o inibidor de um lado, um inibidor do outro. A Vorax não conseguiu se defender. Agora sim o Oz nasceu. O Matsukaze vai reviver. E o jogo segue pegadíssimo na ponta. Nossa, cara, que a flor da pele aqui, as emoções, meu amigo. Porque é um jogo de idas e vindas e o pessoal lutando muito bem, tentando devolver, querendo se manter vivo nessa partida aqui. A Renzga querendo provar que eles merecem a vaga nos playoffs e a Vorax querendo ficar na liderança, querendo dormir o final de semana, líderes aqui do campeonato e já classificados para os playoffs. Mas agora, bônus do Barão ainda tem um restinho aqui nas mãos do FNB que vai garantir um pouco de pressão, deve levar essa torre nesse momento também. FNB puxou o gatilho muito rápido, ele chegou na rota, empurrou a onda de Minions, derrubou a T2 lá pelo topo. Agora o resto da Vorax fecha por aqui, mas eles não devem atacar. Pelo menos eu acredito que não, se bem que eles estão próximos. O Yamp junto com o Matsukaze vieram pelo meio do mapa, o resto do time tá na selva. A Vorax não quer deixar nada pra Rengar farmar, ganhar de experiência, nem conquistar vantagem. Mas é tenso de atacar, como o Napon falou, o jogo tá pegado, o jogo tá próximo, o time da Rengar luta e luta muito bem, então a Vorax é obrigada a recuar, porque não tem como continuar avançando. É, nesse momento, pra continuar pressionando, poderia ser um pouquinho perigoso, tem os pontos de interesse voltando, possível alma pra Rengar, em 2 minutos vai nascer o Barão junto, então a gente cai naquela situação, naquele potencial de decisão, que uma equipe vai pra um objetivo, a outra vai pro outro, fica aquela troca, ou então tenta contestar, então com certeza 2 minutos aí, pessoal, a gente pode ter uma definição da partida. Tá, Cachão, 2 minutinhos para nascer Barão e Dragão. O que vai acontecer aqui, meu amigo? Então, pra Vorax é interessante que ele já tem aquela rota inferior pressionada agora, com aquele inibidor aberto. É só simplesmente controlarem essa rota do meio. Tem uma vantagem ali que o Crashel até pode ir pro topo, continuar puxando. E nesse ponto aqui agora, acredito que ele consiga vencer até, inclusive, contra o Kiara, ou pelo menos segurá-lo ali na rota lateral. E a gente vai botar, falou um pouquinho sobre essa questão da experiência. Teve um momento que o FNB estava um level atrás do Kiara, ele chegou a passar o nível do Kiara nesse jogo em certos momentos também da partida. Então, é um jogo que tá muito pegado, com muita ação. A Rins guerrou muito naquela hora no push no topo, não esperando a onda de Minions, e depois a Vorax cobrou uma vez, duas vezes, e agora o jogo tá empatado novamente, uma boa vantagem agora pra Vorax, não tá? Tô esperando pra ver qual vai ser a opção dos times, qual estratégia eles vão assumir, se vai pro Barão, se vai pro Dragão. Damage tem que tomar cuidado, sai daí, Damage. Recua aí, meu amigo. O time da Vorax estava fechando pra cima dele. Segurou na parte inferior do mapa do jeito que podia o time da Razer. Tinha uma onda de Minions gigantesca chegando por ali. Mas o Trigo vai fazer essa última limpeza. O problema é que tem outra onda chegando. A Vorax tem essa vantagem que o Takesh comentou, na POM, dos Super Minions avançarem pela parte inferior do mapa. É, e esse ponto é muito importante, porque você meio que garante que você vai mover algum recurso do time adversário para defender aquela rota, sabe? Precisa ir alguém lá defender inevitavelmente, então cria-se um ponto passivo de pressão, né, que você consegue ter esse espaço no mapa e garantir que você vai ter mais facilidade no objetivo aqui agora. Rengar rotacionando pela rota do meio pro dragão, parece que o objetivo deles é a alma mesmo, base, mas já tá. Tem muita opção. É a alma de olho na base da Rengar, porque os Super Minions vão avançando, a gente comentou, Takesh falou, eu ressaltei, a onda de Minions era grande, a base da Rengar vai ser obliterada. O time da Vorax inicia o dragão, a Rengar fica sem saber o que fazer, porque a FNB tá cortando a rota de fuga. O dragão já vai sendo feito, o Yuri tá posicionado muito atrás, o Loz pra chegar no Trigo, que usa um bom flash pra tentar se afastar, vai dar de cara com o Crashiel. A Vorax vem fechando pra cima dele, ele tenta ficar vivo, morreu o Ian. E a Renzga tenta se segurar, mas a Oz vai chegando com tudo. A Vorax garante os abates, o damage vai cair, o time da Vorax vai dominando por ali. O Kiari tenta fazer o que pode, que tá isso? Com a vida cheia, Rock segura a onda demais, meu Deus do céu. Kiari ainda tá vivo, Crashel faz o que é pode, o FNB renasceu, ele tenta escapar, fique alvejado, não morre ninguém, o espírito do guerreiro nunca será quebrado. Nossa. E vamos ver como termina, porque o time da Vorax depende do Crashel, a base
fica por ali, o inibidor renasceu, meu amigo. A Reisga luta e luta muito bem. Tem o teleporte na parte do meio pro Kiara empurrar a onda de Minions, Japão. Eu acho que ele tentou chegar ali pra concluir a partida, finalizar, mas parece que o X-Zão não conseguiu parar o reset, não parar a volta do Crastiel, mas ele vinha aqui buscando um abate ainda, buscando. Crastiel, ele vai conseguir. Vai chegar em cima do Crastiel, consegue um bom atordoamento, o Crastiel não tem mais nada pra usar, ele afasta e vai saindo. Que luta caótica, o time da Renzga não morre agora. Eles vão conseguir essa Alma da Montanha. Se tá difícil matar o Croc, se tá difícil matar o Kiari, com a Alma da Montanha agora, meu amigo, segura esse time da Renzga. Isso que nessa última luta, eu acredito que a Vorax teve uma prioridade de alvo muito boa. Eles foram direto pra cima do Yuri, tá de karma, sabe? É, podendo parar, podendo segurar ali o todo escuro que ele ia trazer. É, ao mesmo tempo a gente vê agora o Kiari trazendo o corta-cura, é porque perceberam nessa luta a confusão que foi o tanto de cura que tava envolvido, mas isso, o Barão tá caindo muito rápido. Barão tá caindo muito rápido, o time da Vorax vai garantir esse buff. A gente chegou tarde pra fazer esse ataque, o damage usou uma boa fissura, travou ali, mas é o Osk que tá danificado. O FNB foi pra cima do trigo, garantiu muito dano, mas o abate demora pra sair. O FNB é detonado, o Yuri agora é quem se afasta. O time da Renzga vem pra cima, consegue atordoar o Crashiel, que vai fazer um re-engage, mas não elimina ninguém e também vai cair. São dois abates importantíssimos pros Cowboys poderem matar esse jogo, Napo! E aqui o Kiari buscando mais, ele tem um reset da Irelia, ele pode ir pra cima. Pegou o Yamp, tá dead. Vai com tudo, o Yamp vai ver o Crepúsculo chegar, porque não tem como escapar do rei destruído. Renda-se a mim, o rei, o Kiari, garante essa eliminação. A Renzga vem pra poder fechar o jogo, tá com vantagem numérica. Vai demorar pro time da Vorax renascer. A Renzga tá inteirinha, avançando pelo meio do mapa. Eles querem tirar essa vitória do líder do CBLOL. Querem mais uma luta pra poder acertar a galera da Vorax no meio. O Ozzy e o Matsukaze não conseguem defender. É um ace pro time da Renzga. No double kill dele, Rigo e GG. Vitória da Renzga. E que vitória, que partida que a gente vê agora. Beleza, com muitos likes, mas sempre sendo muito bem trabalhado por ambas as equipes. Acho que todos eles criando, nenhuma das equipes desistindo, querendo provar o seu lugar no campeonato. E que agora quem sai melhor com essa é a Renzga aqui, Takeshi. Cara, partidinha muito nice mesmo, velho. Assim, muito pegado, muita luta. Sim. A Vorax ali saindo atrás, conseguindo se reencontrar. A Renzga entendendo bem aquilo que a gente falou, que precisava juntar. Não podia dar muita brecha pra Vorax empurrar as rodas laterais. Cair naquele joguinho da Vorax, né, Gruntar? Os Cowboys aí, pra mim, se consolidam realmente entre o top 6. Acho que existe, sim, um nível de diferença da Renzga pros times que estão lá embaixo, viu, Gruntar? Muito bem. Takeshão, muito obrigado. Vou chamar o GSTV para iluminar os caminhos desse jogo. Ele estava de fora, esmiuçando tudo direitinho. Então, GSTV, cola com a gente, meu amigo. Ô, Gruntar, salve. Boa tarde você. Takeshi também na ponte, já estava aí nos outros jogos. Né? Um alô aí para todo mundo que cheguei aqui, falei um pouquinho no aquecimento, falei que esse jogo era importante para descolar a Renzga, né? O sexto lugar do sétimo de quem tá mais para baixo, e acabou de fato sendo muito importante com essa vitória deles. Takeshi falou, eu concordo, coloca a Renzga agora como um claro sexto lugar aqui na nossa competição, tanto pelo nível de jogo como também pela posição, pela força que eles assumem na tabela. E para começar a falar do jogo, dessa vez não vou falar de draft, vou falar da primeira jogada, do comecinho mesmo da partida, que olha, o jogo foi longo, late game foi muito bacana, muito divertido. Então, para começar a relembrar essa primeira jogada, essa primeira ofensiva do Croc, o que é importante destacar aqui? A Vorax tinha a visão do azul, que foi o primeiro bônus que o Croc fez. Pro lado do time da Renzga, eles também sabiam que o Yamp tinha começado no azul. Então, os dois fizeram clear do lado do azul e o Yamp ele vai agora pro vermelho dele. Percebe como o Croc ele vai passar e aqui por pouquinho ele não vai encontrar o Yamp, eles não se veem, o Yamp não tem muita ideia do que tá acontecendo aqui e ele vai dando a volta para procurar o caçador adversário. E essa é uma jogada muito importante pro early game da partida, porque além de colocar os bônus na mão do Croc, tirar os bônus na mão dessa Diana do Yamp, ainda faz uma pressão gigante aqui na rota do meio, na ponta.
É, esse é o grande ponto, é que agora o Krastiel ficou numa situação de perda em ambas as situações. Se ele saísse, claro, ele perdia uma gigantesca onda de Minions, ou ele era batido. Ainda que ele saiu vivo dessa situação, se eu não me engano, aqui, Gruntar. Uhum. Mas não tinha jeito, ele ia perder muito de qualquer jeito ali, né? É, tinha uma onda de Minions gigantes ali, né? Então, tava ferrado o Krastiel, conseguiu sair vivo. Mas esse foi só o primeiro lance. Vamos fazer o seguinte, vamos mostrar tudinho nos melhores momentos. Vamos lá, porque eu queria lembrar essa primeira jogadinha para depois a gente ver como que essas vantagens elas vão se apresentando no mapa. Então a gente chega aqui para os nossos melhores momentos com dois dragões a favor do time da Renz. O comecinho da partida, a vantagem pro caçador é muito impactante para onde vão os primeiros dragões, para onde vão os primeiros objetivos. Foi o objetivo que venceu o jogo no final, na ponta, então mostra a importância desse bônus. Definitivamente, ali a Risga abrindo esses dois de vantagem. Quando chega no terceiro bônus, né? A gente vai ver até desse arauto que acaba sendo conquistado nesse momento, nessa jogada aí. Ele sendo utilizado na rota do meio e a Vorax tomando aquela decisão duvidosa, né? Que eles vão, eles tentam defender lá, mas abre a base inteira. A gente, nesse momento aqui, já caiu o inibidor e rola mais essa luta. E olha, foram algumas jogadas, algumas lutas que a Renzga foi levando a melhor, a Renzga tava se saindo bem, mas é interessante de ver nesse jogo como a Vorax sempre se mantém. É um time que joga atrás muito bem dentro do nosso CBLOL, até um assunto que vou trazer pro próximo jogo, porque jogar atrás é uma coisa importante também, saber como jogar atrás, segurar o jogo. A Vorax quase virou a partida, virou o ouro, a Vorax conseguiu passar na frente no finalzinho, mas eram algumas vantagens, e principalmente também o Viego ficando forte, que era difícil de parar. Foram várias lutas boas individualmente do time da Vorax, na ponta. Às vezes a gente reconhece esse time como um time que joga bem o conjunto, mas é que tiveram grandes jogadas do Oz, do Krashel e também da Finnegan. É, essa jogada, por exemplo, foi o que colocou eles de volta no jogo, né? Ambas as equipes pecaram na hora de fazer aquele push final para abrir, de fato, a base do time adversário, né? Aqui foi uma entrada do Oz com a chegada do FNB pelo TP ali no flanco. O Yamp também conseguiu pegar três jogadores na ultimate, sabe? Isso levou aqui, mais uma vez, nessa luta aqui do Barão, onde a Vorax dominou completamente e pegaram um objetivo. Nesse momento, esse TV, a gente pensa, a Vorax, experiente, líder do campeonato, já classificado, né, pro playoff, eles vão utilizar isso muito bem. Mas, lá na rota inferior, a gente viu o que aconteceu. Deu problema. A gente... Eu tô sentindo, na ponta ultimamente, que alguns pushes, quando o lado azul vai fazer um push lá na rota superior, é bem normal acontecer o que a Vorax fez, limpa a luta, ganha a luta. E ao contrário, quando o lado vermelho vem pra rota inferior, também tem visto dar errado. Talvez seja um caso aí pra gente estudar pras próximas semanas, o que tem acontecido nesses lados mais distantes do mapa. E agora a gente vê o momento da vitória do time da Renzga, que as lutas elas começaram a se estender demais, começaram a ficar longas, começaram a demorar pra conseguir matar os alvos principais, e aí o Viego foi brilhando, Bruno. É, pois é, justamente o que ele gosta, né? Tinha anjo guardião, tinha muita cura, e enfim, tava difícil ver o que ia acontecer realmente nas lutas. Nesse jogo de lá e cá, de chance para todos os lados, é legal a gente escutar um pouquinho da galera que venceu. Vamos conversar com o Damage, a Rafa tá lá para falar com ele. Isso mesmo, Gruntar, tô aqui com Damage, que partida pegada foi essa, hein? Ontem a Vorax assumiu o primeiro lugar, aí vocês chegam e puf, tiram eles do primeiro lugar aí. Como é isso pra vocês e como foi também ganhar de um time aí de ponta de tabela? É muito gratificante essa vitória contra a Vorax, porque a gente sempre perde pra eles, até nos treinos, é muito difícil ganhar deles. E mesmo que tenha sido um jogo tipo, que era pra gente ter finalizado ele muito mais rápido, pela vantagem que a gente tinha no early game, ganhar foi tipo muito gratificante, sabe? Não importa se demorou mais de 20 minutos, eu só queria ganhar esse jogo. Vocês continuam aí com a sexta vaga, né? O que vocês precisam fazer, você acha, pra se manter assim até terminar essas 18 rodadas? Eu acho que pra gente... A gente pode até chegar mais longe, eu sinto que o nosso time é muito bom, mas a gente peca em alguns aspectos, principalmente em teamfights. A gente não fighta muito bem, a gente não tá conseguindo encaixar as fights que a gente quer, do jeito que a gente quer, não tá tendo essa comunicação.
E acho que quando a gente melhorar isso, a gente vai se tornar um time muito mais sólido, porque eu sinto que é muito importante você ter um time que fighta muito bem, mesmo que você saia atrás dentro de um jogo, se você for um time que tem uma fight boa, você sempre consegue dar comeback. Então acho que esse é um fator pra gente melhorar e olhar pros próximos jogos. Maravilha, parabéns por essa vitória de vocês. Obrigado. Juntar com você. Olá! Vai comemorar com bastante pamonha hoje. É, chefinha aí, eu quero churrasco, eu não quero pamonha não. Beleza, cobre ele aí, cobre ele aí. Gruntar com você. Não pode falar mal da pamonha, se bem que eu apoio aí o churrasco, né? Sabe escolher aí o prêmio, né, na porra. Vai ser demitido depois dessa, que isso, não escolher a pamonha, não é possível. Que isso, eu tô brincando, é claro ali, o pessoal vai comemorar com muito bom humor, definitivamente. Aí, uma vitória importante pra eles. Muito bem. GSTV, vamos dar uma olhada na análise da partida, porque foi um jogo de idas e vindas, né? Foi, e eu concordo com o Damage que essa vitória é importante pro time da Hensga, independente do tempo que foi, independente de como ela foi. Tô longe de querer criticar um time por ter demorado pra vencer esse jogo contra a Vorax, porque foi muito mérito da Vorax. Essa volta do jogo ali perto da casa dos 30 minutos é total mérito da Vorax, é um time muito forte, soube jogar atrás, soube jogar na desvantagem. O que eles fizeram pra conseguir permanecer na partida e quase voltar o jogo pra eles foi muito grande nesse jogo. Foi, definitivamente, sabe, eu acho que ambas as equipes conseguiram encontrar as janelas pra voltar, né, porque a Vorax encontrou uma ótima iniciação lá na rota do topo pra poder voltar e dominaram a partida por alguns minutos, mas depois a Hensga volta, inclusive eles venceram com desvantagem de ouro, é isso mesmo, né, porque uma situação dessas não é uma coisa tão comum da gente ver, né, um jogo que foi extremamente pegado. Nesse final, eu acredito que não chegou a virar de volta o ouro pro time da Hensga. Entretanto, a gente sabe que nesse momento do jogo, o ouro, ele é um aspecto que conta, mas não tanto quanto um outro objetivo maior, como a própria alma, que isso faz muita diferença pra finalizar, Guntar. Tava de olho no dano do Viego ali, meu amigo. É, monstro. Não é brincadeira não, o menino castigou. Falando em castigo, quem foi da Hensga que deu mais castigo pro time da Vorax? Quem foi o destaque dessa partida, Jester? Olha, Gruntar, por mais que o late game tenha sido todo do Viego do Chiari, pra mim o grande cara foi mesmo o Croc. O que ele fez de começo de jogo, de pegar as primeiras vantagens, de jogar muito bem junto do Yuri, junto da rota do meio, foi um fator de extrema importância, Napon. O que ele teve que fazer, o que ele trouxe pro jogo, e assim, ainda foi o segundo dano do time, não tá tão longe assim, é que o Viego foi muito grande. É, mas o que acontece, ele deu total ritmo de começo de jogo, sabe? Se juntou ali, utilizou muito bem as pressões que ele tinha disponível pra poder criar um terreno, colocar uma sentinela, abrir um objetivo, tudo isso ele fez muito bem, e eu acho que isso é o que faz diferença, Gruntar, pra você abrir uma vantagem interessante chegando pro meio de jogo. E foi, não é à toa que eles dominaram ali até aquele finalzinho onde eles deram uma entregadinha, mas ainda assim, merecidíssimo. Muito bem, meus amigos. A gente vai chegando no final desse bloco, nesse jogaço entre Hensga e Vorax, mas foi só a segunda partida do Domingão, meu amigo. Flamengo venceu a primeira, a Hensga venceu essa segunda. A gente tem na sequência a Red Kalunga contra a Kabum. A Red tem o Titã, o único cara que deu pentakill aqui no CBLOL. Será que ele faz outro? Será que o D-Save do outro lado apronta alguma coisa pro lado da Kabum? Depois o quarto jogo é INTZ contra Netshoes. Miners, com essa vitória da Hensga, tanto em NTZ contra Miners, todo mundo que tá na parte inferior da tabela precisa crescer, precisa correr atrás se quer chegar no playoff. Por último, jogo da semana, Loud contra a PEN, um jogaço para vocês acompanharem aqui com a gente. A gente vai dar um tchauzinho, já tá aqui em cima, Red contra Kabum. Vem chegando o V7, Dudu, o próprio GSTV ficam por aí, a gente volta daqui a pouquinho. Então, fica ligado, o intervalo é rapidinho, o CBLOL volta já já.